Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiro, eu me chamo Ariston Cavalcante e você está no canal Tom Aventuras. Nós estamos aqui no Açude Arrojado Lisboa, mais conhecido como Açude Banabuiô, que fica na cidade do mesmo nome, Banabuiô. Nós estamos a 220 quilômetros da capital Fortaleza, no Ceará. Guanabuiú tem uma capacidade de 1.534 hectômetros cúbicos. É considerado o terceiro maior reservatório do estado do Ceará, ficando atrás apenas de Oroz e Castanhão. Então, aventureiro, hoje, dia 25 de fevereiro de 2022, às 7h30 da manhã. O sol já tá alto, olha lá. Vou dar uma viradinha no açude aqui pra vocês darem uma olhada. Olha aí, aventureiro. Aqui é o açude Banabuiú. Ali estão os pescadores. Apesar que agora, aventureiro, não tá podendo mais. Tá na época da piracema, né? Não pode pescar, por exemplo, curimatã. Sardinha. Esses peixes normais que estava tendo por aqui, não estava podendo pescar não. A não ser de mulinete, anzol. Por isso que as canoas estão tudo paradas. Hoje era o dia de eu comprar um peixe, né? Mas sexta-feira. Mas não tem. A cachorra, aventureira, onde é que ela está? Só atrás de mim. Ela viu que eu estou com a ração. Aí pronto. Já deixei um bocado ali pro gato, vou ali pra baixo agora pegar os outros gatos ali. Vou deixar umas rações lá pra eles. A ração tá acabando. Hoje é o último dia. E se a gente não tiver uma ajudinha, né? Vamos parar com a ração por enquanto. Mas já estão vindo me encontrar, vou virar pra vocês verem aqui. Olha lá. Estão vindo me encontrar aqui. E esse pretinho aqui é lento. Mais ali. Levaram sua canoa? Aí não? A canoa tá amarrada ali, eu dou uma olhada. Foda, né, mano? Pode, é porque eu encostei. Tá. Olha, dá uma olhada pra cá e pega no pé do batalhão. Esse aqui parece também nervoso. Esse aqui é novato aqui na área. Todo dia tem gato diferente. Todo dia. Todo dia eu trago de meio quilo a um quilo de ração. Ali do outro lado tem, tá com menos. Mas aqui, ó, isso aqui tudo é novo. E a cachorra, ó, esperando lá, ó.
Eu coloco a ração, ela pega, ela vai me esperar lá em cima. Agora eu briguei com ela ali, ela ficou quieta, sentada ali. E aí ia pegar a sacola. É, meus gatinhos, vamos ficar uns dias aí porque o tonto tá sem dinheiro. Amanhã talvez a gente não tenha condições de trazer ração para vocês não. Vamos esperar aí uns 5 ou 6 dias até aparecer dinheiro para nós, que aí a gente compra de novo. Eu ainda sou um novato ainda, esse rajadinho aqui é um medroso. Aqui ó, ó, aqui ó. Aventureiro, olha quem fica me esperando. Eu vou ter que dar um pouquinho para ela também. Vou colocar aqui, ó. Pronto. Tá devagarinho aí. Aí, aventureiro, estamos chegando aqui, né? Chegando aqui nas réguas. Vamos falar nosso amigo Erivando nas escalas. Pra gente determinar a cota. Essa aqui é a 117. É a régua 117. Essa aqui embaixo é a 116. Vamos dar uma mexidinha aqui. Três, aventureiro. É três. Pois é, aventureiro. Aventureiro 116.03. Isso é de hoje, né? Vamos dar uma olhadinha aqui, ver como é que tá o... Aqui. Vamos dar uma viradinha aqui. Aqui, aventureiro. Estamos chegando na parte do rio. O jovem aqui parece estar meio um pouco preocupado, né? Achou sua canoa? Tá falando que a canoa dele não tá aqui hoje não. Pode mostrar pra você? Pode. Vamos levar. Quer dizer que levaram de ontem pra hoje? Eu encostei antes. Você colocou ontem? Coloquei ontem. Ela tava onde? Tava lá perto daquela outra azul lá. Na parte de lá. É a 13. Ah, é uma dessas azul da prefeitura. É, aí é das primeiras. É 3 ou 13? É a 13. Que a 3 tá ali, ó. Tá, é a 3 ali. É a 3. Afundada. Será que não é alguém que saiu pra pescar? Foi. Foi gente que levou pra, só pra pescar. E para 10 horas encheu de volta talvez. Mas é por você aqui esperando, né? Vai ficar esperando, né? Um pedacinho aqui. Ele fala, grapa, ah, ele é minha canoa, não. Mas nem pode ser uma pessoa conhecida. Trabalhar, né? É. E é isso aí, aventureiro. Isso acontece, né? Com um conhecido, meu amigo meu, até que ele tem uma releve, mas se não for, é pagar minha pesqueira. A cachorra, aventureiro, já tá ali, não dá pra ver daqui, mas tá comendo a ração dos gatos tudinho. Quando eu coloquei pros gatos, os gatos não comeu, ela come. Deixa eu ver se ainda tem alguns por aqui. Eu colocava aqui uma ração, mas levaram a vasilha que eu coloquei aqui. É. Aqui mais perto aqui mesma coisa. E aqui tá o açude. Vocês viram aí. E aí, aventureiro, vocês viram aí, né? Jovem aí reclamando que a canoa dele não tá aqui. Ele colocou ela ontem aqui e não tá. O que pode ter acontecido? Alguém ter pego, é o que ele acha também, né? E tá pescando por aí. Aí ele chega pra pescar, não pode pescar porque alguém saiu na canoa dele. Isso não pode. Então ele está chateado, com razão.
Se for só isso, menos mal. Daqui a pouco, mais tarde, esse cara entrega. Mas se não for, mas eu acho que não saíram com canoa aqui, não. Mais complicado. Mas é, aventureiro, infelizmente, ó, mostrando pra vocês, finalzinho da ração, já não... Vamos ficar agora uns dias sem comprar ração, sem vir aqui trazer ração pros gatos. A gente vai vir, mas não vai dar pra trazer ração pros gatos. O dinheiro acabou, como eu falei com vocês. A ração hoje tá custando em média de 8 a 12 reais aqui, né? Dependendo da ração. Às vezes você pega uma milhozinha, vem pra 12 reais. Se for ruim, eles nem comem. R$8 o quilo, 9. Eu passei ontem, nem vi mais de 8, mas não tinha também como comprar. É, se vocês quiserem ajudar de alguma forma, beleza, show de bola, o Pix está passando aí embaixo. Manda de bem comprar ração para os gatos. Se não, assiste aí e deixa quieto. Mas, infelizmente, é o nosso amigo José Ayrton nos ajudou, até agora foi o único. Se alguém puder mais ajudar, beleza. Se não, assiste os vídeos aí e outro dia, quando a gente aparecer um dinheiro na nossa mão, a gente compra de novo. E vem pra cá e mostra pra vocês, né? Tava até animado, quer dizer, vai fazer mais de 20 dias, algum mês quase, que a gente tá dando ração direto, né, pra eles. Aqui, até em média daqui, aqui deve ser uns mais de 10 gatos aqui no açude. Em casa, na calçada, que a gente chega lá, por exemplo, tem uns... Deve ter uns... Lá tem mais, tem uns 15 a 20 gatos. O vizinho... O português é quem dava comida, dá comida, né? Aí de vez em quando, quando ele não dá, eu coloco também. Olha, apareceu aqui, ó. O rajadinho já veio aqui, ó. Veio atrás de comida. Mas é isso aí, vamos ver como é que tá os açudes aí. E a gente volta já. Vou só dar uma comidinha pro gato aqui. Mas tá comendo agora aí, ó. Coloquei pra ele. Mas é isso aí, vamos continuar aqui. Agora, aventureiro, vamos falar um pouquinho dos açudes aí, né? Vamos ver os açudes aqui. Vamos dar uma olhada aqui como é que tá hoje, você viu aí. Mas se tiver atualizado o nosso açude Banabuiú. Vamos fazer diferente? Vamos começar diferente? Então, começar pela ordem, né? Na ordem normal. Primeiro, castanhão. É o primeiro. Vamos lá, o castanhão. Castanhão é considerado o maior reservatório de água potável normal da América Latina, né? Eu não sei como é que chama, agora eu esqueci aqui. Reservatório, uma coisa assim, mas beleza. Oroz é o segundo, tá vendo? Tá dando pra ver aí? Você tem que olhar muito, aventureiro, em cima é a cota, né? Que a cota significa a altura que a água está referente ao nível do mar. O Oroz está numa altura boa, ele está muito alto, ele deve estar 170 e alguma coisa, eu não lembro agora. Beleza? São do nível do mar. Essa é a altura que a água do Oroz está referente ao nível do mar. Vamos seguindo aqui. Banabuiú. Banabuiú, nós vimos aí, está na 116,03 hoje. Referente ao nível do mar. Essa é a altura que a água está referente ao nível do mar. O Araras é um dos reservatórios que está tendo um pouquinho mais de água. Vamos ver aqui. O açude Pedras Brancas, não menos principal, esse é um dos açudes que ainda abastece a cidade de Quixadá. E a água está muito escassa, ela está abaixo de 2% da sua capacidade. Eu vou fazer hoje, diferente, né, de alguns vídeos aí, eu vou fazer hoje... Eu falei que ia fazer, acabei não fazendo, mas eu vou fazer um relatório, um videozinho pequeno com a atualização de cada açude. Vou soltar, né? Manete, um videozinho pequeno. Beleza? Continua aí. Show de bola. Ah, rapaz, eu falo um negócio com vocês aqui. Mas porque os gatos começaram a aparecer aqui de novo, os outros gatos, olha lá. Ali, ó. Eles já sabem que eu trago a ração. Então eles vêm. Tudo pra cá. Vamos colocar mais um pouquinho pra eles aqui. Acho que é o final. Aventureiro, e outro caso curioso. Nós tivemos na cidade de Bicuitinga, né? Essa semana. Final de semana, transmitindo o torneio lá do Capelinhas Bar.
E lá, rapaz, lá foi servido uma bolacha, um café, um negócio. Cara, show de bola. E a bolacha é muito gostosa. E eu fiquei, mas como é que eu consegui? Aí eu vi que era da panificadora Ibicuitinga, Pais e Filhos. Uma panificadora que nos ajuda. Já te fiz propaganda pra ela aqui. Eu digo, rapaz, show de bola. Mas como é que eu vou conseguir comprar essa bolacha pra me fazer lá? Vou virar aqui pra ver se o vento melhora aqui. Como é que eu vou conseguir comprar essa bolacha lá? Aí eu lembrei, eu fui ver o vídeo, acabei vendo o vídeo. Eles fazem entrega, aventureiro, nessa região aqui também de Banabuiú. Beleza? Deixa eu ver aqui mais ou menos se eu lembro de alguma coisa aqui. Vou colocar do lado aqui se eu lembrar. Tem uma bolacha chamada Palito. Um biscoito Palito muito gostoso, macio. Tem um pão para hambúrguer. Também muito bom. E o pastel? É um pastelzinho. Serve. Você senta na venda da televisão, aventureiro, e começa a comer aquele pastelzinho. Você não quer parar, não. Eu comi o saco quase todo de uma vez. Aí. Show de bola. E uma bolachinha manteigada. Também muito boa. Aí eu lembrei que, por exemplo, o Eduardo, que é o vendedor, vou deixar o nome do telefone dele aqui, ó. Pela padaria Pais e Filhos aqui, que é panificador em Bicuitinga. Se você tem um comércio por aqui em Banabuiú e quer vender esse produto dele, liga para esse número aí, ó. Liga aí. Ele passa toda semana aqui em Banabuiú. Se você não é de Banabuiú, se você é de Jaguaretama, se você é de Morada Nova, você é de Quixadá, liga para esse número aí, que ele vai te falar qual é o dia que ele passa nesses lugares. E pode falar lá, quem falou que as bolachas são boas foi o Tom Aventuras. Eu te garanto. Você não vai ficar com passar uma vez, não. E você que tem um comércio, compra para revender. Você liga para ele, Eduardo. Qual é o dia que você está passando aqui, tal. Eu precisava para revender, beleza. Mas eu quero para comer. Qual é o comércio que você entrega aqui em Banabuiú, aqui em Quixadá, aqui mesmo em Bicuitinga, em Morada Nova, em Limoeiro, Jaguaretama, Quixeramobim, esses lugares. Qual é os comércios que você entrega aqui nessa cidade? Ele vai te falar e você vai lá e compra no comércio. Você quer para revender? Compra na mão dele. Beleza? Ele te fala os dias que vai passar nessa cidade. Você vai lá e compra. Eu sei que é show de bola. Você não vai se arrepender, não. Eu vou deixar para lá, porque eu já estou pensando em voltar para casa para tomar meu café. Que eu não tomei café hoje, não. Beleza? E ainda ficou umas bolachinhas lá. Comi outro pão de hambúrguer. Eu fui na coisa. Eu liguei. Nem liguei. Eu sabia que lá no mercado São Cristóvão, mercadinho São Cristóvão aqui em Banabuiú, tinha. Que eu já vi ele entregando lá. Então eu fui lá e comprei. Virar panificador e Bicuitinga. Show de bola. Marca registrada. É show? Continua aí, veja as imagens. E é nóis. Tamo junto. Vai, aventureiro, estamos aqui ainda, estou no açude, já vai dar 9h20 da manhã. Como eu falando com você aqui, o jovem aqui, né, a canoa dele, desapareceu do outro para cá. Ele acha que alguém pegou e foi pescar. Nós estamos aqui conversando e está vindo uma canoa aqui. Ele acha que pode ser a dele. Mas tem outro que acha que não é. Então esperando, e nós estamos aguardando aqui para ver se é a canoa dele. Vamos ver, espero que seja, né? Aventureiro, não é a canoa dele, não. Continua aqui sentado, na expectativa de aparecer. E os gatos na sombra. É isso, e assim, né? Os gatos na sombra. Pode ver um só, não. Olha o outro ali, tudo fazendo de carinho. Eu levei um desse aí, não dá pra levar outro, não. É show de bola. Não, é cara, tem muito na calçada. Tom Aventuras, família sobre rodas.